Hoje, vamos explorar uma das histórias mais fascinantes e milagrosas do Antigo Testamento. A queda das muralhas de Jericó. Sob a liderança de Josué, os israelitas conquistaram a cidade de Jericó de uma maneira que desafia toda a lógica militar. Vamos mergulhar nessa narrativa épica e entender como a fé e a obediência desempenharam um papel crucial nesse evento. Após a morte de Moisés, Josué foi escolhido por Deus para liderar os israelitas na conquista da Terra Prometida. A primeira grande cidade em seu caminho era Jericó, uma cidade fortificada com muralhas imponentes, conhecidas por sua robustez e resistência. Conquistar Jericó parecia uma tarefa impossível pelas vias convencionais, mas Deus tinha um plano extraordinário para Josué e os israelitas. Deus deu instruções específicas a Josué sobre como proceder com a conquista de Jericó. Não seriam usadas máquinas de guerra, nem escadas, nem arietes. Em vez disso, Deus ordenou algo que exigia total fé e obediência. Josué reuniu o povo e compartilhou as instruções divinas. Eles deveriam marchar ao redor da cidade uma vez por dia, durante 6 dias. 7 sacerdotes deveriam carregar trombetas feitas de chifres de carneiro à frente da Arca da Aliança. No 7º dia, eles deveriam marchar ao redor da cidade 7 vezes, e os sacerdotes deveriam tocar as trombetas. Quando o som das trombetas fosse prolongado, todo o povo deveria gritar com grande clamor, e então as muralhas de Jericó cairiam. Essas instruções eram, sem dúvida, inusitadas e pareciam estranhas do ponto de vista militar. No entanto, Josué e os israelitas demonstraram uma fé inabalável em Deus. Eles seguiram as ordens à risca, mostrando sua total confiança no plano divino. Durante 6 dias, os israelitas marcharam ao redor de Jericó em silêncio, com apenas o som das trombetas dos sacerdotes quebrando a quietude. Os habitantes de Jericó, observando das muralhas, devem ter ficado perplexos e talvez até zombado da aparente futilidade da estratégia israelita. No 7º dia, ao nascer do sol, os israelitas se prepararam para a última e decisiva marcha. Eles circularam a cidade 7 vezes e, na 7ª volta, os sacerdotes tocaram as trombetas conforme ordenado. Josué instruiu o povo: "Gritem, pois o Senhor lhes entregou a cidade." Os israelitas levantaram um grande clamor e o som das trombetas encheu o ar. Milagrosamente, as muralhas de Jericó começaram a tremer e, em um momento, desmoronaram completamente. A cidade estava vulnerável e os israelitas entraram e tomaram Jericó conforme Deus havia prometido. Este evento não foi apenas uma vitória militar. Foi uma demonstração do poder de Deus e da importância da fé e da obediência. Josué e os israelitas confiaram plenamente nas instruções de Deus, mesmo quando elas não faziam sentido aos olhos humanos. Essa fé inabalável foi recompensada com uma vitória milagrosa que reforçou a crença dos israelitas no poder e na fidelidade de Deus. A queda de Jericó também destacou a liderança de Josué. Ele mostrou coragem e determinação ao seguir as ordens de Deus sem questionar. Sua liderança inspirou os israelitas a confiar em Deus e a seguir adiante na conquista da Terra Prometida. Josué é lembrado como um líder que colocou sua fé em Deus acima de tudo, guiando seu povo com sabedoria e fé inquebrantável. Além disso, o papel dos sacerdotes e da Arca da Aliança na marcha ao redor de Jericó sublinha a centralidade de Deus em todas as ações dos israelitas. As trombetas de chifre de carneiro, tradicionalmente usadas em celebrações e eventos religiosos, reforçavam a mensagem de que essa batalha era sagrada, uma luta comandada e vencida pela vontade divina. A queda das muralhas de Jericó é um testemunho poderoso de que, com Deus, todas as coisas são possíveis. A história nos ensina que, mesmo quando enfrentamos desafios que parecem insuperáveis, a fé e a obediência a Deus podem nos guiar à vitória.
Os métodos de Deus podem não ser compreensíveis para nós, mas sua sabedoria e poder são infinitos. Esta narrativa serve como um lembrete para sempre confiar nos planos de Deus, mesmo quando eles parecem impossíveis ou incompreensíveis. Este evento também tem uma importância simbólica significativa. As muralhas de Jericó podem ser vistas como os obstáculos e desafios em nossas vidas que parecem intransponíveis. Assim como os israelitas, somos chamados a confiar em Deus e a seguir suas instruções, acreditando que Ele pode derrubar qualquer barreira em nosso caminho. A história da queda de Jericó continua a inspirar pessoas ao longo dos séculos, lembrando-nos da importância da fé, da obediência e da liderança guiada por princípios divinos. Ao refletirmos sobre este evento milagroso, somos encorajados a enfrentar nossos próprios desafios com a mesma confiança e dedicação que Josué e os israelitas demonstraram. Esperamos que você tenha apreciado essa história da queda de Jericó. Se você se sentiu inspirado por essa narrativa de fé e coragem, não se esqueça de curtir, comentar e se inscrever no nosso canal. Compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares para que eles também possam conhecer essa incrível história da Bíblia. Até a próxima!